Oi, minhas amigas e amigos, eu vou fazer para vocês hoje um bolo muito simples de fazer e é uma delícia. Eu vou colocar nessas forminhas aqui, mas também vocês podem colocar numa forminha, qualquer forma, pequenininha, né? Uma forma pequena de buraco, porque fica uma delícia esse bolo. Eu preciso de 2 ovos, 50 gramas de manteiga mesmo que eu coloquei, uma xícara de leite, uma xícara de açúcar, essa xícara aqui tem 235 ml, uma colher de fermento e 3 xícaras de trigo e raspinha de limão. Quem não gosta de limão coloca baunilha, mas que dá a diferença, faz toda a diferença o limão. Agora eu vou colocar na batedeira. Tudo junto. Os ovos. O açúcar e a manteiga. Agora vou bater. Ó, raspinha de um limão, o fermento. Esse bolo fica tão gostoso. Poxa, por causa do limão, pra mim a diferença é o limão. Ó, é só uma batidinha assim, bem rápido. Ó, ficou a massa assim, ó. Bem fácil de fazer, né? Um instantinho a pessoa faz. Ó, agora eu vou colocar nessas forminhas aqui, como eu falei, pode ser também naquela outra que não é alumínio, que vai no forno. Ó, deu 11 bolinhos, agora eu vou levar 200 graus, mais ou menos 35 a 40 minutos no forno. Ó, ficou 30 minutos no forno. Agora deixar esfriar um pouquinho, né? Pra nós. Olha, mas é tão bom que tu quer comer ele, só abre aqui a forminha, né? Já. Ó, ficou pronto. Se vocês gostaram, deixem um joinha. Beijo da Palourdes, depois ela vai, minha neta vai provar um, porque é uma delícia, com a casquinha do limão, a raspinha do limão, ele fica muito gostoso.